Fala pessoal, tudo bem? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo. E nesse vídeo, pessoal, a gente vai saber quanto ganha o canal João do Grau, pessoal. Então, se você já gostou do assunto aqui de hoje, já vai se inscrevendo aqui se você não for inscrito, deixa seu like e ativa o sininho para te notificar, para vocês não perder nossos vídeos, beleza? E lembrando aqui que o canal do João do Grau já tá com 938 mil inscrito, pessoal. Rolando mais embaixo, vamos conferir aqui agora os vídeos mais recentes. Primeiro vídeo aí que foi postado há 2 anos atrás, 529 mil visualizações. Meu carro e minha moto nova. Segundo vídeo, 2 anos atrás, 803 mil visualizações. Trilhando com as importadas. Agora vamos ver aqui, pessoal, rapidinho. Vamos conferir aqui agora os vídeos mais populares. Primeiro vídeo que foi postado há 3 anos atrás, 4 milhões e meio de visualizações, jagunça no famoso quintal das manobras. Segundo vídeo, 2 anos atrás, 3 milhões e 900 mil visualizações, quintal de casa tava tenso. E o terceiro vídeo que também aí foi postado 2 anos atrás, 3 milhões e 300 mil visualizações, voltei a gravar com minha 160. Eu já puxei o canal do João do Grau aqui, pessoal. Atualmente o canal dele tem 107 vídeos upados pro canal dele. Esse canal é brasileiro, tipo de canal pessoas, e foi criado dia 10 de outubro de 2017. Rolando mais embaixo, vamos conferir aqui agora rapidinho a taxa e o crescimento. Pessoal, o canal do João do Grau tá recebendo aí 200 novos assinantes diariamente, visualizações de vídeo 34.042, ganhos estimado em dólar entre 9 a 136 dólares, pessoal. Vamos ver aqui agora a melhor parte do vídeo, que são os ganhos. Pessoal, sempre fala aqui no canal, né, que a gente sempre vai estar pegando aqui, ó, esse menor valor, que é o valor que pode estar chegando aproximadamente aí próximos aos ganhos do faturamento dele aqui no YouTube, tá, pessoal? E o menor valor de hoje tá 255 dólares. Vamos estar multiplicando aí pela cotação do dólar hoje, que tá 5,20. R$ 1.326. Vamos ver quanto que esse canal pode faturar anualmente, pessoal, vezes 12, R$ 15.912. Eu já deixei aqui prontinho minha tabelinha para vocês conferir comigo. Mensais em dólar, 255 dólares. Mensais em reais, R$ 1.326. Anuais em reais, R$ 15.912. Pessoal, deixa aqui nos comentários o YouTube favorito de vocês, que vocês gostam, que eu vou ler e com certeza vou trazer aqui no canal pra gente estar conferindo junto, beleza? Agora, se você gostou desse vídeo, curte aí, comenta e compartilhe aqui com os seus amiguinhos e se inscreve aqui nesse canal, ativa o sininho. Eu tô ficando por aqui. Fiquem todos com Deus e até mais.